Pessoal, tudo bom? Hoje a gente vai testar esse jogaço aí do PS4, o Plants vs Zombies, né? Garden Warfare. A gente vai estar fazendo aqui a reprodução remota no PS Vita. Eu vou estar jogando aqui no controle do PS4 para facilitar a gravação. E você vai estar vendo aí como é a reprodução no Vita. Então vamos lá. Wow.
É isso aí, pessoal. Vencemos aqui as plantas. Então vocês podem ver, o joguinho é bem bacana. Espero que vocês tenham curtido aí o gameplay. Obrigado por assistir e até a próxima.